Amigos e amigas, estou aqui. Acabei de comprar uma cartela de ovos aqui no Extra do Quitandinha. Tá aqui, tirei um ovo para fazer o teste, porque nem eu mesmo estava acreditando. Olha a textura desse ovo, dessa clara. Não tem textura nenhuma, não tem cheiro, não, um cheiro muito longe, que eles usam um aromático, mas muito longe. Entre o ovo, a casca do ovo e a gema clara, você pode puxar uma película. Aqui, ó. Tô mostrando para vocês, plástico puro. Tá vendo? Plástico puro. Estão vendo? Agora, a casca, ela é totalmente diferente do ovo da galinha, tá vendo? Eu só bati com a colher para abrir. E olha só como é até o barulho, o som, ó. E não quebra, é plástico puro. Plástico. Nós estamos comendo plástico vindo diretamente, não da galinha, mas da China para nós. Então é isso que nós estamos comendo. Às vezes sentimos sintomas e doenças que estão aparecendo aí a todo momento e não sabemos nem o quê. Então vamos tomar uma providência sobre isso. O ovo tem que vir da galinha, direto do seu produtor e não sendo produzido por mãos humanas. Isso aí é um absurdo. Isso aí está entrando no Brasil e eu estou mostrando para vocês. Agora espero que vocês compartilhem esse vídeo e façam o teste antes de comer plástico, antes de comer porcaria vindo de fora.